Vai, vai, vai. Parou, Nick. Pega o menino lá. Vem aqui! Vai morrer! Vai tomar! Copou a polícia, tem GPM no Jardim Brasil! GPM aí, a viatura do Copou? Jardim Brasil, apoia, Copou! Apoia, Copou, apoia! Polícia 24 horas, bem-vindo ao Rio de Janeiro. É nóis. Olá, tá toda a mercadoria toda no chão. Eu tô ligando pra um 90. Ele me arrebentou ali, olha, tem que todo mundo vai lá da minha mercadoria. O que que houve? Pô, olha só, tava ali, nós tava discutindo ali, ela é a mãe da minha filha, tá ligado? Ela meteu um montão de bronca, jogava minha mercadoria no chão, jogou a minha, eu joguei a dela. Passe deles! Ô, senhora, calma. Calma. Bate o pé. Calma. Pra vitória. Calma. É um brinde ao Polícia 24 horas, pô. Bem-vindo a Copacabana. Tamo junto. Tem menor aqui sendo agredido na praça, nós já... Chega pra cá, vem pro sofá. Polícia 24 horas vai começar. Curti em São Paulo, agora eu tô no Rio. Vem. Toda quinta noite tem. O que é isso aí, meu? Perdeu. Vai. Levanta a mão. Aqui é um bairro que tem bastante pontos de tráfego, então nós estamos deslocando aí juntamente com a Rocan e vamos ver se a gente consegue localizar aí os traficantes. Se eu achar, vai ser socada, vai cair, beleza? Só você. Então, se já tiver droga escondida aqui, você já me joga a letra. Tem droga não? Não tem. Você tava comendo uma bolacha aqui. Não tem droga? Não tem. Vou procurar. Se eu achar, você já sabe. Quantos você tem? 17. Foi pra fundação já ou não? Senta ali, não. É uma situação, eu tiro esse boné da cabeça e senta ali junto com o seu. Truta aí, mano. Truta aí ou não? Ah, não, tá caindo aí. Fala com medo de droga também. Acaba encontrando aí. O que você achou do seu bar? Não, é porque, ó, aqui é Rio de Irmão, já posso passar aí pra vir pegar aqui. O drone, ele fica de olheiro aí. Um fica em cima, olhando pra ver a hora que a viatura chega, o outro fica embaixo. Se a viatura vem por baixo, corre pra cima, e vice-versa. Que vem por cima, aí a gente vem pelos dois lados. Eles se comunicam. Geralmente por mensagem celular. Só que fica muito difícil da polícia localizar onde está escondida essa droga, né? A gente conta aí com o apoio da população para estar denunciando aí essa... que quem mora nas imediações consegue ver onde está sendo escondida essa droga, né? É importante estar denunciando, né? Para a polícia militar conseguir localizar
esses entorpecentes aí no bairro. Cadê eles ainda fazendo maconha? Esse cara põe uma droga dentro pra estocar, esconder algum buraco. Você tá aí, ó? Quanto tem dinheiro aqui, meu? Hein, velho? Leva com o dinheiro que você nem sabe quanto tem, velho. Eu cria seu dinheiro, hein? Caramba! Hoje deu cria. O bolso tá nascendo dinheiro então. Deu uns 90 reais, tem bem mais, cara. Mais um cheio. Conta de novo, você pegou 50 reais lá no tamanho, e aí? Esse aqui, eu cheguei aqui, eu perguntei pra eles quem que tava. E se desapareceu esse. Mas você ia comprar o quê? Ia pegar um pino. Você ia pegar um pino, você é usuário de drogas. Tá bom, então você chegou aí pra comprar, a polícia chegou e aí... Todo mundo saiu. Deu a correria. Pra lá, e foi o que aconteceu. A gente conseguiu entender o que aconteceu realmente. O menino, um deles falou que veio comprar a droga dos outros dois, então a ocorrência aí tá bastante clara que foi um tráfico de entorpecente mesmo aqui no local. Vou deitar, a polícia vai mandar na minha porta, bater. Hã? Você quer isso pra sua mãe? Tem culpa de comprar lá, tá? Se precisa ver, não tem culpa. Mas você não precisa disso pra viver, não, filho. Ninguém precisa de portaria pra viver. A senhora vai acompanhar o policial. A senhora vai ser ouvida ele também. Vai, encosta aí os dois aí. Desliga a moto. Levanta a mão. Põe a mão na cabeça, põe a mão na cabeça. Não tem pedacinho na moto. Você tem algum B.O.? Não, senhor. E esses carimbeiros aí? Hã? Esses carimbeiros aí? Eles aí, senhor. É quando eu tava. Viu? Tá vendo? É. Daí eu fico, mas não tem B.O. nenhum. Vira de frente pra mim. Põe a mão pra trás. Só tem esse carimbo aí? Só, senhor. Não tem nada, senhor. Você não tem nada? Sou sossegado, senhor. É. E essa moto de quem que é? Essa? É. Tô levando pro meu pai. Ah, é? Acabou a gasolina, daí nós vimos o capacete, pelo menos, né? Daí falou, ah, parar. Daí tá já capacete. É, põe um pra trás. O que fizeram essa tatuagem nesse? Hã? Como é que... Eu tava bebendo. Você tava bebendo? É, eu bebi demais. Daí ele... Quem que fez o camarada seu? É, colega aí, meu. Aí você deixa todo mundo tatuar você? Não, é que eu tava chapado, né? Eu acordei outro dia com o braço desse tamanho. Falei, nossa, mas agora esse daqui eu falo pra você. Esse eu que quis fazer. Você que quis? É, que é Jesus Cristo. Ele representa o que pra você? Pai, e esse outro? Ah, esse daqui eu não sei. Apresenta bebida. É, bebida. Aqui, parece um amendoim com barba. É o que os outros que seria falam, isso? Né? Parece um amendoim com barba. Mas não parece mesmo? Eu nem sei o que eles seriam. Mas me fala uma coisa, como que fizeram? Você também sabe. Não lembro. Só sei que eu acordei com o braço inchado e tal. Nós vamos liberar eles, né? Nada foi constatado. Só, como ele disse ali, eu fiz umas tatuagens de brincadeira, com os amigos, dormindo, bêbado. Mas não tem nenhuma passagem pela polícia, tá tranquilo. O senhor apareceu? Estão liberados. Põe o capacete ainda. Tá. Obrigado. Falou. Eu tô ligando pra um calma. Ele me
me arrebentou ali, ó, na frente de todo mundo, vai lá pra minha mercadoria. O que houve? Pô, olha só, tava ali, nós tava discutindo ali, ela é mãe da minha filha, tá ligado? Ela meteu um montão de bronca, jogava minha mercadoria no chão, jogou a minha, eu joguei a dela. Brasileiros! Ô, senhora, calma. Calma, calma, calma. Bate, bate o pé. Calma. Pra mim, tu é calma. Calma. A gente tá indo numa ocorrência que o CAD pagou. A gente vai lá ver o que que tá acontecendo lá, apoiar a viatura que foi pagou a ocorrência. Sabe, ele tava bebendo um banho, tinha que dar limite, tava todo mundo. Moço, não é a primeira vez que ele me bate, né? Ele vive me batendo. Ai, que assim, ele tem de sangue aqui, ó. Ele chegou a agredir minha filha. Mas ele que empurrou. Ele que empurrou. Ele empurrou minha filha. Ela caiu em cima de mim. Eu vou mostrar o tronco lá pro senhor que ele deu na cabeça que pegou nela, amor. Hoje agora? Eu vou mostrar pro senhor. Só faz com atenção porque ele não deixa eu puxar. Você vai pegar a mãe. Chegou aqui, ele me chamou de vadia, de vagabunda. Senhor, ele trabalha, eu fico dentro dessa casa. O senhor pode pegar meu sogro, quem o senhor quiser perguntar. Eu não saio pra lugar nenhum, sabe? Ele sai pra trabalhar, eu fico dentro da minha casa, eu lavo, eu passo, eu cozinho, eu faço um papel de mulher. Só que quando ele bebe, ele judia de mim. Ele foi lá pro bar, ele bebeu, ele arrumou confusão no bar. Eu fui buscar ele no bar, porque me falaram que ele tava arrumando confusão, eu tava lá junto. Eu trouxe, chegou aqui no cinto, deu uma doida no homem. O homem começou a quebrar tudo, falou que eu era vagabunda, que eu era vadia, sabe, catou ao tronco. Ele escondeu o tronco aqui pro senhor ver, moço. Moço, olha aqui, ó. Eu tive que esconder pra ele não me matar, moço. Ah, pro senhor ver que não é mentira, moço. Ele pegou isso aqui pra dar na minha filha. Na filha da minha filha, moço. Pela minha filha que entrou na frente pra ele não me matar. Ele ia dar uma dessa daqui na minha cabeça. É meu marido, esse traje aí, ó. Me tirou de São Paulo, falando que ia cuidar de mim. Olha o que ele tá fazendo com a minha vida. Não é a primeira vez que ele me bate. Eu já chamei a polícia, ele quebrou tudo dentro dessa casa. Olha lá pra você ver como ele é valente. Olha o que ele tá causando. Eu não tenho culpa que ele vai pro bar beber, é uma confusão. A gente tem que beber no nosso limite, gente. Ele chegou de boa, do nada ele começou a quebrar tudo. Se a minha filha não tá aqui, entra no meio, moço. Ele tinha me matado. Que é essa menina? Que é essa menina que não é nem filha dele. Ele tinha me matado se a minha filha não entrasse na frente, moço. Eu tô cansada. Olha, eu não aguento. Olha aqui, ó. A porta quebrada, ó. Não é mentira, não, gente. Porta quebrada, ó. Tudo que ele quebrou. Depois ele quebrou o vidro da casa. Primeiro quebrou o vidro. Primeiro ele quebrou o vidro. Aí quando chegou aqui que ele ficou doido. Eu não sei o que tem nesse homem. Esse homem ficou doido, quis quebrar tudo. Quis me bater. Catou o pau pra acertar na minha cabeça. Minha filha, graças a Deus, entrou na frente. Um pouco na minha, mas não, graças a Deus, assim, não. Sabe, mas acertou um pouco, nem um pouco nela, porque na hora que ele foi. Todo dia a senhora apanha dele? Não é todo dia. É difícil, mas quando ele bebe demais, ele faz. E hoje ele bebeu demais? Demais. Mas é polvinho. Só vamos passar pra regulação, aí vamos ver. Olha aqui na minha varanda. Presta. Senhora, a senhora mora aqui? Eu moro aqui, ó. A senhora, quem que é? Eu sou madrasta, o pai dele é aquele lá, ó. Ele é assim, agressivo, senhora? Ele não é agressivo, acho que ele bebeu. Não é a primeira vez que eu muito assim, você bebeu. Você tá vendo tanto de sangue que ele é? Eu não sei, ele é um bom confusão lá no bar. Eu fui buscar ele no bar. Chegou aqui, não foi? Ele olhou pro senhor que entrou ali e falou: do Zé Povo, pá no seu vidro. E foi, pegou o pau lá e foi pra cima de mim. Vem aqui ver a porta do meu banheiro. Magnetismo. Oi, não sei. Que olha aqui. Olha, o senhor que entrou. Quem que eu f. Meu vidro? Tá? No seu vidro. Olha a porta do banheiro. Que fora com a m. Enfrentou ele porque ele ia dar a paulada na minha cabeça. Olha aqui. Olha a minha cozinha.
Ele só não fez o resto porque o seu filho segurou ele. Tá? Senão ele tinha matado eu e minha filha. A senhora esperava uma atitude dele? Tá, não, eu sempre conversei, né, com ela. Nunca pensei que ele ia fazer isto, que ele ia chegar nisto. Você vê aqui, o que que é beber, minha gente? Não é só bater, não. É bater e tomar, tá? É só isso que eu quero que vocês façam. Porque ele é um vagabundo, sem vergonha. Ele apoia a viatura. Segundo o CAD, o indivíduo está depedando um veículo. E o local está tumultuado. Ah, deixa o brilho, sua mãe ali. Já arrebentando ali o carro do Rafael. Tranquilo, hein? Eu duvido que o cara não terminou. Tá lá, minha mãe lá. Obra aí, parece que pra receber aí, tiveram um desacerto aí. Acertou no céu. Ele voltou aí. Ele ficou todo o carro. O PD tá trabalhando em casa. E outro, já tem várias casas pra mim. Aí aqui tá faltando vamos colocar aí uns 5 dias de serviço dele. E ele queria receber o total. E eu falei, não, eu vou te dar 300, eu vou terminar o resto do 300. Foi embora. Voltou com a família, até com a mulher, e partiu pra agressão. Agora. E hoje? Não, à tarde ele veio, cobrou, falou, ah, eu tô com 300, vou te dar 300 agora, e eu vou terminar o resto que falta, eu te pago 300, porque eu não devo pra ninguém, né? E aí quando veio, foram embora. Aí eu falei, vou ter que fazer uma ocorrência, porque já que a pessoa era, mas deu nem tempo. Aí eu tava sentado aqui, subiram os três e começaram a agressão. E telha, cortou, ó, cortou aqui, eu não vou tirar sem muito sangue. Ah, lá, entraram na minha casa, ah, tá o sapato dele, tá lá dentro, lá. Ele não tá agressivo. Não, ele fez uma casa inteira pra mim, trabalhou aqui, ó. A maioria da construção dessa casa ele fez. O senhor tem medo que ele volte? Ele ameaçou, ele falou que vai me matar. Ela ameaçou. Tem muita testemunha aqui na rua que viu. Deu um grito lá, falou que vai voltar e que você vai morrer. Foi o que ele falou. E tá cantelha. Toda hora, né? Tá cantelha nas meninas pra dentro da casa, entrou até lá dentro. Aí a hora que deu de entrar pra dentro, ele voltou, tá com mais matéria, ele começou a gritar que ia morrer, que ia matar, que ia voltar atrás dele. Aí a mulher já grudou em mim, que começou a tacar as coisas aqui. Eu não sei. A mulher do pedreiro. É, a mulher dele, os filhos dele também, derrubou eu, pisou em cima de mim. Bateram em mim também. Só não acertou a teia porque eu pus a mão assim, que tava jogando. E houve uma agressão mútua entre as duas pessoas. A outra pessoa invadiu-se do local, foi localizada por uma outra viatura. Agora ambos vão ser conduzidos aí ao distrito policial, para elaboração do boletim de ocorrência. O que aconteceu? Ele me contratou, eu que me prestava o serviço de bico para ele, certo? E o serviço ficou em 5.270. Resumindo, então eu peguei um cheque de 3 mil reais dele, certo? E o restante que ficou, ele pagou eu. Só que ficou restando um cheque de 3 mil reais. Mas agora você termina o seu serviço, que a gente vai e acerta com você. Não, tudo bem, então, beleza. Peguei, fiz o meu serviço, chegou hoje, trabalhei das 7 às 7. Vamos acertar? Ele olhou na minha cara, ele sorriu e falou assim, ó, o cheque tá bloqueado, você percura a sua lei que eu não vou te pagar. Não, tem que conversar com a minha mulher, né? Ela é dona de uma casa, tem que conversar com ela, realmente, né? Peguei, fui lá, conversei com ela, e nisso, a hora que eu entrei, ela saiu. Ela foi correndo lá pra receber o dinheiro, os 3 mil reais dele, né? O que aconteceu? A hora que eu cheguei lá, ela tava sendo agredida por ele. Aí eu vi, o meu filho viu o que aconteceu, é o que deu, entendeu? A gente foi lá para defender ela, não foi nem para receber os 3 mil, a gente foi lá para defender ela. Meus filhos também estavam lá junto. Eles se machucaram? Tava. Não, eles não se machucaram, só esse aqui que esfolou o nariz dele. Você que viu sua mãe sendo agredida? Foi, daí lá foi na onde que eu parti para cima também, entendeu? Eu fui para cima mesmo. Eu peguei telha, peguei o que tava lá na minha frente, eu dei. E o carro? Dei mesmo. O carro fui eu que quebrei. Agora lá ele vai ter que ter prejuízo dele também. Você pensa num cara muito grande batendo na sua mãe. Como você se sentiria, entendeu? Como você ia se sentir? Então, o momento, a hora que eu vi ele agredindo a minha mãe, eu parti pra cima dele.
Nenhum filho suporta isso, entendeu? Se não tivesse agredido ela, a gente não tinha partido pra cima dele, entendeu? Foi elaborado o boletim de ocorrência de lesão corporal, ameaça e danos. Passando, patrulhando aqui a área do 5º Batalhão, nas proximidades da cidade de Mussamba, rua Rivadavia Correia. Qual que é o tipo de patrulhamento que vocês fazem? Nós somos da Ronda Bancária. E sendo que nós, além de patrulharmos os bancos, também fazemos patrulhamento apoiando as demais viaturas. Tocou minha mercadoria toda no chão! Eu tô ligando pra um calma. Esse que tá vindo aqui? Ele. Falei pra ele que eu queria meu dinheiro. Ele é o pai da minha filha. Ele. Calma, senhora, calma. Ele me arrebentou ali, Ana. Fez todo mundo. Vai lá ver minha mercadoria. Tá bom. Vamos levar pra delegacia, calma. Em primeiro lugar, levanta sua comida. Calma, senhora. O que houve? Pô, olha só, nós tava discutindo ali. Ela é mãe da minha filha, tá ligado? Ela meteu um montão de bronca, jogava minha mercadoria no chão, jogou a minha, eu joguei a dela. Tá bom. Não somos nós. Nós vamos encaminhar a delegacia, chega lá, você justifica. Ele pegou meu dinheiro, ele pegou meus 32 reais, gastou meu dinheiro todo. Chega na delegacia, a senhora fala. Fica calma, se acalma, tá? Quando foi hoje? Cheguei aqui pra trabalhar agora, só porque eu tô falando carne. Dá licença. Vai, quer me Vamos lá pro senhor ver a mercadoria. Vamos chamar a viatura aqui? Eu chamei, liguei pra uma viatura pela felicidade dos meus filhos. Aqui, ó, cadê meu celular? Ele tá com o meu celular no chão. Eu taquei seu celular no chão. Vamos apresentar. Tem testemunha ali, amor. Aqui, moço, chamada de emergência. Ele deu um soco bem aqui na minha ponte. Tá bom, senhora. Vamos pra mim. Tá toda hora querendo me bater. Ela pisou a minha, tá ligado? Por gentileza, senhora. Quase morreu encaixando. Senhora, aguenta. Ah, aguenta. Você tá ficando de que ninguém vai meter testemunha, a garota falou ali. Ela falou, eu vou de testemunha pra quê? Pra amanhã eu não poder mais ver me ter meu doce aqui. Porque senão ele vai me enfiar a porrada. Entendeu? Não é matador não, neném. Mas nenhuma mulher quer tomar porrada toda hora. Entendeu? Nenhuma mulher quer morrer porrada toda hora. Só que eu tô cheia. Porque você não me quer mais? Não se enxerga, cara. Quem matou sua fome, eu te achei um mendigo. Nem cracudo, se eu pegasse na Cracolândia, eu ia ser igual a você. Eu te achei um mendigo com a roupa do corpo. Quem te fez fui eu. Pode me feitar, mas eu não te quero mais. Eu tenho uma filha com esse desgraçado. Minha filha não é missa metade dele, na graça do Senhor. Aí ele largou a mercadoria. Quando ele viu essa luz aqui, já não vai. Vamos lá, professor. Vem aqui que eu vou falar. Vamos lá, ela não vai querer falar. Ela falou que porque ele vai fazer alguma coisa com ela. Ó, deixa eu falar pra ela. Vem cá. Eu tô falando pro senhor que ela escutou o que ela falou. Quando chegar na delegacia, a senhora vai mencionar o nome das testemunhas. Por essa luz que me ilumina. Olha só,
porra não. Não é a primeira queixa, eu já tenho uma queixa na delegacia. Então chega lá, eu trabalho no mesmo lugar que ele. Da outra vez eu cortei ele pelar. Foi bater na minha cara porque ele me agrediu, quis me enfiar a faca. Tá, e ele me bateu, ninguém vai responder o senhor porque ele intimida todo mundo. Tá bom. Ele quer me bater todo mundo. O bala não é filme, é minha. Jogou tudo no chão. Que eu bati todo mundo aqui. Ninguém vai falar pro senhor. Tá bom. Ninguém vai falar pro senhor. Então, sabe por que eu não vou ferrar ele? Porque ninguém vai falar pro senhor. Bate neles! Ô, senhora, calma. Bate neles! Calma, calma, calma. Bate, vai tu ver! Calma. Não me engane! Calma. Calma. Calma, senhora. Pra mim ele é homem. Calma, calma. Por que que ele bate no senhor? Fica calmo. Manda ele bater no senhor. Não, não é assim, nem quer bater ninguém. Acalma, manda, tá? Manda, pra acalma, mim ele me bateu. Vamos pra delegacia. Manda ele, manda. Tá bom? Aí, olha, a senhora tá se prejudicando. Aí, a senhora vai se prejudicar. Calma, a senhora vai se prejudicar. Calma, tá vendo? Agora só. Quando é o problema, eu fiz na tua frente. Não, então fica. Agora eu então fiz. Fica calma. Levanta, agora levanta devagar. Fiz. Levanta. Agora. Vem, levanta. Calma, agora fica calma. Eu fiz. Agora fica fui calma. Eu. Tá, fica calma. Agora fui fica. Eu. Tá bom, tá bom. Agora fui eu. Vamos na delegacia, vamos resolver. Vou largar minha mercadoria. Não, não. Cara, eu vou pegar só minha mercadoria. Se a senhora ficar assim, eu vou ter que ir lá algemar. Larga minha mercadoria, larga. Senhora. Larga a minha. Larga. Deixa. Larga. Tá vendo aí que tá pegando? Larga, desgraça. Então, aí, eu vou. Ó, vou falar só uma coisa pra você. Vou falar uma coisa pro senhor. Eu sou mulher. Eu honro o que eu tenho no meio das pernas. Junta aí, senhora. Vamos lá. Agora, pra mim, vambora, ele é vambora, homem de me bater. Vambora, se o senhor for na minha casa, o senhor vai ver o vizinho todo, vai falar pro senhor que ontem à noite ele na minha casa me arrebentou. 5 horas da manhã chegou drogadão. Não, deixa ela, tem drogadão. Que drogadão. Fica tranquilo. Fica chegou aqui, pancado, 5 horas da manhã. Pra não, mas eu tô tranquilo. Vamos lá, senhora, junta aí pra pegar. Fica calma. Mas vou falar uma coisa pro senhor. Eu sei que eu sou muito estressada. Não. Eu sei que eu sou muito nervosa. Tá, a senhora sabe. Mas que a pela tá felicidade dos meus filhos, eu sou uma mulher de honrar a minha palavra. Tá, fica tranquilo, fica entendeu? Calma. Entendeu? Eu tá. fiz na frente do senhor agora. Ele me arrebentou ali e falou: não podia ter vai lá isso. E chama os policinha. Tá. Me arrebentou. Falei, falou. Afasta falou. Aqui, por favor, senhora. Falou. Afasta. Nós vamos aguardar a viatura para nos auxiliar para conduzir o fato à delegacia policial. Vós duas lá na viatura, então. E ele vai conosco aqui. Pode ir. Ao delegado do plantão, o qual determinou a lavratura do óbito do agente flagrante, com base na Lei Maria da Penha, devido às agressões sofridas. Sem menor aqui? Sendo agredido na praça, nós já controlamos a situação. Nós conhecemos. Solta aí. Chegou a informação pra gente, uma denúncia, que tem um vermelho, tem 3 indivíduos dentro, uma mulher e 2 homens. Nesse exato momento estão fazendo uso entorpecente dentro do veículo. A gente está em deslocamento aí, mais uma viatura para averiguar. Ali.
abordagem nossa. Para aí, para aí. Abordagem nossa de rotina. Pode chamar. É o seguinte, é só o seguinte. A gente recebeu uma denúncia anônima, certo? Uma situação. Estamos abordando. Após a averiguação, a gente libera. Se tiver tudo em ordem, a gente libera, entendeu? Fica tranquilo. É abordagem. A única coisa que ela está pedindo é o seguinte. Ela... Aguarda só um minutinho aqui, por gentileza. Ela é namorada dele. E esse é o filho dele que está dando. Fica tranquilo, fica tranquilo. Ela pode olhar a criança que acorda? Vai, ela já vai ver já. Fica tranquilo. A gente tá fazendo a abordagem. Terminando a abordagem, vendo que não tem arma, não tem droga, não tem nada, a gente vai liberar vocês. Por isso que eu peço a vocês o quê? Entendam a nossa situação e colaborar com a abordagem. Entendeu? Só que a única coisa que ela tá pedindo é o seguinte. O filho dela tá dormindo. Ela pode... Aguarda, aguarda. Ele terminando a abordagem ali, ela já vai tirar o garoto, certo? É o menino? É. Já vai tirar o garoto, certo? E vamos fazer uma vistoria no veículo, ver se tem alguma arma, alguma droga. Não, fica bem, tranquilo. Se vocês são pessoas de bem, não tem que se preocupar. Não, entendeu? Fica tranquilo. Ele só veio aqui fora. Aqui sim. Tanto é que não é ele, nem ele que tá dirigindo. Só tira o criança. Só dá só uma licença. Você quer o irmão dele? Só aguarda aqui pra gente, por favor. Aqui dentro. Já, dentro da carteira, falou certinho. Passou que é de H? Não, tá no alarme. Viu, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Infelizmente. Dava pra... Eu como profissional... Tem, eu sou profissional de saúde. Eu tô tentando. Eu sou auxiliar enfermado. Ele... Na verdade, em si, eu levei ele pro mau caminho. Eu tô tentando tirar, juro pra você. Só cocaína vocês usam? Só cocaína. É? Tem exato. Alguma coisa no veículo? Não, pode usar. Verdade. O que você quiser. Pode abrir o porta-mala. A gente tava usando, juro pra você. Tava usando aí. Então, a criança aí no veículo? Não, a criança tá comigo lá, ele veio, usou. Daí ele foi, pegou a criança, eu vi, não sei. Então a criança fica indo de um lado pro outro pra vocês usarem o entorpecente aí dentro? Aqui dentro, na frente dele. Certo, mas a criança, durante o uso de vocês, a criança tava aqui ou não? Não. Com quem que ela tava? Com minha cunhada e meu... Lá dentro do par? Lá dentro do par. Nesse som alto aí? Isso eu sei que é ele. Obrigado, né? Eu sou assistente social também. Eu sei que é ele. A senhora vai saber, né? Obrigado. A informação é essa mesmo, que ele estava entrando e saindo do bar toda hora, fazendo uso entorpecente. E a situação que a gente verificou, então é uma criança de colo dentro do carro. É o filho dele, essa moça aqui é a esposa dele e o filho dele. Já localizamos aí uma pequena porção aí de substância aparentando ser cocaína na carteira dele. E ele vai afirmando pra gente que estava usando mesmo. Você queria que seu filho fosse usuário também? Não. Não queria? Qual o exemplo que você dá pra ele? Ah, sei lá, quando era pequenininho só deu amor e paixão. Depois, quando tiver na adolescência, eu vou tentar ensinar a não usar isso aí. Mas você, se não usar, ele vai ver. Não vai ver? Ah. Se agora, pequeno, ele já tá no meio, imagina grande. Ah, seu gordo, tipo assim, ó, a Coca não dá muito fala, assim, não dá muito na cara que seu gordo. Tá. Pra mim, não, claro. Você acha que é normal, então, você usar na frente do seu filho hoje? Não, filho não, pequeno? Não. Ele tá dormindo e fui diferente. É. Quanto você já usou de droga hoje? Dois papelotes. Certo. Um na minha mente e um na minha carteira. Eram dois? É. Quantos você comprou? Ah, não sei. Sabe? Você sabe que suja, né? É. Eu tento ser o melhor pai pra ele, cara. De uma certa forma, eu falo que ele me aguenta, tá? Ele só tá nisso também, por minha culpa. Bom, a gente tá se deslocando à rua Fábio Severo de Lima, para prestar um apoio à guarnição da viatura 43002,
na abordagem de um indivíduo em atitude suspeita. Achou algum que viu esse? Pedra de crack. Quanto tem aqui, Gão? Quanto tem? Quanto tem? Não sei, eu comprei uma cigarro, dois bicos, achei. Você comprou na onde essa droga, você falou? É Ribeirão. Ribeirão, né? Que lugar lá de Ribeirão? Favela do Brejo. Porque eu tô lá já faz um tempo já, só que sou de bebedouro. Você veio fazer o quê? Você é de bebedouro? Embora. Foi pra Ribeirão comprar e veio usar? Não, aqui. Eu fiquei 3 anos em Ribeirão Preto. Aí eu resolvi pegar nossa quantia e ir embora da pista pra fumar. 15 pedras? Mais de 20 pedras? Mais de 20 pedras. Eu uso muito, nossa. Esse que o médico foi, condenou eu. O que você tem? O médico condenou eu porque nós temos duas varizes, interligadas, estômago e esôfago. Então essas varizes, na ciência, são grudadas. Então quando você começa a usar muito crack, elas começam a se desgrudar. E desse desgrudamento, começa a dar hemorragia. Entendeu? E você não para de usar droga? Não tem como, porque não tem cura, não tem como não, cuidar. Mas... Só tem analgésico, quando você tem que só pela boca. Só que você continua fumando? Continua fumando. Pra ficar cada vez pior? Ah, fazer o que, professor? Fala seu nome completo. Qual a data de nascimento? 10/9/81. Você disse que tem uma tentativa de um 5-5? Isso. Isso é muita pedra pra você usar, hein? Ah, eu uso. É? Uso. Uso muito, muito. Tem dia que eu pego de 10 gramas, 15 gramas. Inverno no meio do mato, sabe? Saio daqui 4, 5 dias, saio do meio do mato. Aí quando o sangue começa a subir, que eu saio pra rua, né? Pra ir no postinho pegar o analgésico. Quando o sangue sobe, dói muita carne de peito, entendeu? Então eu tomo analgésico e volto no mesmo lugar de novo, sabe? Assim vai até o fim, até quando Deus decide levar, fazer o quê? Quanto tempo você tá na pedra? Isso já faz mais de 12 anos. Por que você entrou lá? Ah, nem sei explicar assim por que eu entrei nela, assim, sabe? Não sei, assim, algum tipo de revolta, sei lá. Sei lá, não tem como explicar assim. Eu experimentei e depois eu não parei mais. Na época que você começou a usar, você tinha emprego? Tinha. Aí eu perdi, né? Porque eu começava a faltar do serviço por causa da droga, começava a perder dias. Aí eu me abandonei com tudo mesmo, aí eu desisti mesmo. Família, você tem esposa? Não, eu fui casado, tenho uma filha de 9 anos. Quanto? 9 anos. E você não pensa em nenhum momento nela? Ah, penso, só que não tem como, né? Deu assim, eu tenho um filho, mas não sei o que é um pai. A minha ex-mulher, ela proíbe, né, por ser usuário assim, sabe, por ser um mau exemplo, né, ela proíbe de eu chegar perto da menina. Já tentou parar? Já tentei muitas vezes. Procurou ajuda? Procurei, muitas vezes, mas fui internado já também, mas... Quando você fica sem ela, é uma dor muito grande, sabe, por dentro dos órgãos, assim, sabe? Quando você usa droga, como você fica? No irmão, eu tô aqui, assim, ó. Tô aqui, eu tô drogadinho. Tava usando muita droga. Você acabou de usar? Acabei de usar, eu tava usando aqui, ó. É um tipo de uma viagem que não tem como explicar, assim, sabe? É uma sensação, não tem como explicar. Isso aqui é o que eles usam pra fumar a pedra de crack. Esse é o famoso cachimbo? É. Ele tá com muita sujeira de crack dentro, sabe? Porque foi muita pedra que eu usei. Tá com muito, você põe um cano de ferro dentro dele, você arranca aquele monte de casca amarela que chama-se a sujeira do crack. Entendeu? E essa sujeira também é aproveitada também, porque ela é fumada. Você vai encaminhar ele pro plantão policial? Hã? Tô preso? Pode ser preso ou não, né? Tem que prender, eu tô encaminhar pra delegacia, filho. Isso é procedimento, você tá com entorpecente, você tá no meio da via. Coloca a mão pra trás. Dá licença. Essa bicicleta aqui é sua também? É minha, minha. We'll be right back.
praia de Copacabana, na cidade do Rio de Janeiro, que é que tem como seu responsável o 19º Batalhão. Nosso maior problema são os pequenos furtos. É. Geralmente praticado por menores de idade. É, nós temos aqui também uma grande incidência de usuários de entorpecentes, né? Rotineiramente nós estamos, né, empregando nosso efetivo lá para combater tanto não só o tráfico, mas também o usuário. Tem um menor aqui sendo agredido na praça, nós já controlamos a situação. A gente está na Avenida Atlântica e a sala de operações informou que um indivíduo agrediu um menor na Praça Cesedelo Correia. A gente está indo lá apoiar o policial do POG. Fala, minha filha, o que houve aí? O menor tá ali dentro, a gente tentando acalmar, tá muito transtornado. Paramos de falta ali também? Né? É. São quantos? Não, ele tá tirando o menor tá ali dentro, deu muito transtornado. Querendo se roncar comigo, duvido, muita luta, olha lá, né? Caralho! Tá pensando que é aqui? Uma criança de 8 anos de idade, completamente descontrolada, já teve algum tipo de transtorno psicológico, tá drogado, né? Deixa eu ver se a gente chama aí o SAMU, vai dar algum tipo de amparo psicológico pra ele, né? E psiquiátrico. Fica quieto, cara. Não. Cara, fica quieto. Eu não sei o que é, mano. Não. Não quero nada, eu quero matar ele. Ele é filha da... Então espera. Arroba. Fica quieto. Não. Calma. Não, aí tu vai defender. Não vou defender, não. Fica quieto. Ele é o filho da... Fica ladrão. Fica quieto, cara. Ele tem que ir pra cadeia. Fica quieto, cara. Ai, também. Você é tia dele? Sou. Não, porque ele tá com uma cafazitina e falaram que não era... Ele falou que não é dele. Ah, esse filho da... que não é nada meu, me bateu à toa. Aí você não falou. Não foi ele que puxou e deu um soco na cara dele? Ah, foi você que deu na cara dele. Não, ele que começou. A polícia militar, ela não pode ser empregada de serviço. Se eu pegar menor e caminhar diretamente ao abrigo. Eu não sei como é que chama vocês. Mas ele ficou abrigo, entendeu? O nosso serviço é apoiar a SMS, pra levar eles. Só tá vindo pra cá. A gente não tem, não, a gente não consegue falar com eles. Tá dando, entendeu? O problema é esse. Você sabe por que começou a briga, moço? Que ele deu um soco na cara do outro garoto. Mentira! Por quê? Mentira, mentira! Argentina. Mentira! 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 Ai! Não tava não, quando eu cheguei, ele já tava brigando. Ai! Ele é o filho da... Ele me bateu à toa! Ai, eu bafuti ele mesmo! Me solta! Isso era um problema, né? Os menores ficam mentindo. E ficam dessa forma que estão vendo aí, completamente descontrolado nessa tipo de nóia. Aí descobriu um tíner, ficou um pequeno esforço já para sustentar o próprio vice. Como assim, completamente descontrolado. Oi, fala. Eu vou te machucar. Calma, você vai pegar tua arma e vai começar a te... Não! Não! Calma. Que fato, então!
Me mata! Calma. Me mata! Tá me machucando, seu filho. Seu filho é da na moral, tua mãe aquela p. Ô, Diogo, filha da p. Chega. Dura a perna. Calma. Calma. Me solta. Me solta. Cara, olha o seu tamanho, cara. Olha o que você tá fazendo. Calma. Ninguém te machucando aqui, ele só tá se segurando. Se você ficar se debatendo, você vai se machucar. Por que vocês estão segurando ele assim, por favor? Pra segurança dele, ele tá aqui se debatendo. Perigoso, ele bateu alguma coisa com ele. Já a tia dele informou que ele tem problemas cardíacos. Nós estamos preocupados com a segurança dele. Se a criança não se acalmar, por estar tendo algum tipo de surto em virtude do Tinder que estava consumindo, foi acionado também um bombeiro, um grupo de bombeiros, para um acompanhamento psiquiátrico dela, e também foi chamada de assistente social, né, para ver qual é a situação dela. É, inclusive, a criança tá com a tia presente, né, e passou que a irmã dela, a mãe da criança, é usuária de drogas e abandonou a criança. Familiares já falaram que ninguém quer em casa, ninguém. Eu quero, né? Isso, falaram que é usuário de Tinder. Filha da p. Seu carro. Vacina, aqui não tem nem vacina aqui. Só gotinha. Vamos dar vacina, viu? Não tem vacina não, não viu? Vacina não, cara. Porra, forte pra caramba com medo de vacina. Bota um pacote de água, não. Não. Onde que ele vai ser levado, chefe, por favor? Serra Leblon. Agora tem carioca? Oh, até que enfim, a Band fez pra gente também. Bem-vindo ao Rio Polícia 24 Horas. Bem-vindo. Bem chegado. Certamente vão ter um programa muito show. Parabéns, parabéns. Vem jogar frescobol com a gente aqui, ó. Polícia 24 Horas. Bem-vindo ao Rio. Em outras épocas aqui, a gente não podia, né? Era meio complicado a gente fazer esse contorno aqui, né? Para nossa área de patrulhamento. Que a gente já corria risco aqui de ter confronto. Aí desencadeou essa operação aí, esse programa aí de polícia de proximidade, né? Antes da implantação de UPP, uma ocorrência envolvendo marido e mulher. Caso que a mulher necessitaria de um auxílio imediato da polícia. Não teria como, é mais difícil. Hoje, atualmente, com a implantação da UPP, se chegar ao conhecimento da corporação, de imediato toma assim, uma atitude. Entendeu? Era difícil a gente ir, porque a gente já gerava outra ocorrência se nós fôssemos. Então, hoje em dia, a gente não tem mais. Não tem o local onde a gente não vai mais. Entendeu? Não tem local a gente que a gente possa achar que, entendeu, vai colocar em risco. Calma, senhora. Você tá vendo? Não tá vendo ela me chamando de piranha? Ela me chamou. Bolsa rasgada, R$130. Moço, e daí? Paga. Bolsa de 130 rasgada com 4 calma, meses. Gente, vamos ter calma. Não me roube, rapaz. Não, depois pagar. Alô,
Você me chamou aqui calma, agora. Calma, gente, fica calma. Tá numa experimenta cara, batendo cara. Na minha cara. Posso falar com a senhora? Não, calma. Calma, gente, calma. Volteira! Aqui é o sargento Vialho, sexto batalhão. Tá o que que tá acontecendo que vocês estão... 130 reais. 3 meses. 130 reais. Ela vende essa bolsa aí, 130. A última, eu não paguei. Comprei 2 bolsas na mão dela. A última que eu não paguei, ela tá fazendo esse escândalo. Eu também, ela não precisa fazer isso, gente. Ela que fez. Ela veio aqui fazer escândalo. Paga, volteira! Ai, xinga, meu... Ó, eu vou te pegar! Faz escândalo bastante. Vou te pegar, deixa ela. Vem, né? Experimenta! Pilar do Valqueire! Agora a gente tá me devendo 90 reais e disse que não vai me pagar, jogou a bolsa na minha cara, já tá mais de 4 meses, eu tenho papel aqui de quando ela comprou a bolsa aqui. Tá, senhora, agora a gente tem que tem tudo aqui. Agora a gente tem. Duas bolsas eu comprei nela, uma pra dar de presente é. E a outra eu fiquei 3 meses só. A bolsa fez isso aqui. Eu peguei, devolvi a bolsa pra ela. Não dei o último. Paga a bolsa e a blusa que você não pagou! Me dá, dei. Volta, volta. Eles não vão estar aqui, volta hein? O trabalho da senhora lá. Eu tô numa boa, ela nem sabe. É que o, essa senhora aqui, ela diz ali que vendeu uma bolsa pra ela. É. É camelô, né? Aquele negócio de sacoleira, então não tem nota, não tem nada. Ela diz que a bolsa já está rasgando, então ela se negou a dar a última parcela, foi vendido em, em 3 vezes. E a gente tem que apaziguar, né? Pra não entrar no âmbito aqui de agressão e uma coisa pior, né? O que que foi, senhora? Faz isso não, não chora não, pra fazer isso aqui. Ainda pegou que a minha bolsa, eu não tenho uma velhinha aqui, ó. Vou mostrar pro senhor a minha velhinha que eu tenho. A senhora trabalho, a senhora trabalha vendendo aí essas vendendo coisas? Vendendo aqui a minha velha que eu deixo em casa. Sei, deixa eu fazer uma pergunta pra senhora. Olha só. Entendeu? A senhora faz notinha nas suas coisinhas? Notinha faz não nota? Faço, não. Tem que fazer nota. Entendeu? Mas que aí a senhora pode, que aí a senhora pode brigar pelo seu direito. Dela. Porque isso fica um acordo verbal, não, mas, puxa, né? Verbal hoje em dia. Olha, fica todo mundo, eu, não né? Tenho, eu falei pra ela, tá ruim. Eu falei pra ela, te dou outra bolsa, que eu vou lá e troco lá. Não, não quero como é que é o mais, porque eu não queria me pagar o restante do dinheiro. Passa a fazer notinha. Entendeu? Vou fazer faz notinha, notinha. Vou dar uma garantia um CN... de 30 dias tira só. Tira o CNPJ. Mas eu já tô fazendo então, direitinho. Aí só fica aí, na formalidade. Já me cadastrei já. Fica na formalidade, aí quando acontecer um, uma situação eu dessa, tô, a senhora... Tô tão nervosa que eu não sei nem onde pode ir pra uma delegacia e querer o seu direito. Aqui, ó. Cabeleireira. Uma bolsa de 130 2 vezes. Aqui, ó. Foi em 2 vezes? É, ela pagou a primeira, essa daí, ela pagou tudo, tá vendo? Tá pago. O senhor tá vendo? Aqui, ó. Ah, então... Essa aqui foi a segunda. Que ela comprou uma pra ela, a médica dela gostou, certo. Ela tirou uma pra aí médica. Voltou. Aí da médica, como a dela já usou 4 meses, ela falou que não ia pagar a última da médica porque a minha não prestava. Ela falou, ó, não deu pra pagar esse mês, vou pagar mês que vem. Eu aceito, porque eu não quero perder o freguês. Mas é dizer que não vai pagar? Que isso, usou 4 meses e a bolsa dela já tava então. Paga. Ela tava perdendo. Aí agora a senhora vai evitar isso. Falando sério com a senhora agora, olha só. Fala, entendeu? Sargento. Entendeu? Então o que acontece? A senhora faz isso agora, entra na formalidade, faz isso no CNPJ. Evita aí que quando ela não vê essa situação de não pagarem a senhora, como você fazer escândalo assim e se expor? Entendeu? Delegacia, faz registro e quem vai vir cobrar ela entendeu? É a justiça. A justiça. É. E aí parte com agressão, de repente a senhora bate mais que ela, aí já viu, respondeu 120 aí. Eu bato, porque... na hora que ela tem mais. E a sua velhinha? E a sua velhinha que você falou aí? Já pensou a senhora presa? Ela veio pra cima de mim, porque ela queria dar um tapa na minha tendo, cara. Tendo gente lá na sua casa esperando é, pra botar. Não quero ficar presa. Então, toda ação tem uma reação, né? Entende? Então, quando a senhora fala, ela reage. É. Como fala? Ela queria me bater. Ela tava vindo, filha. Ela queria me bater pra não poder agredir ela. Mas eu fui ficar mais saindo. Tranquila? Deixa eu ver aqui. Vai lá, valeu. Tá? Valeu, sargento. Vamos ver se ela aqui agora tá mais tranquila pra ver se a gente encerra essa aqui. Tranquila? Tá mais tranquila. Eu tô. Só não quero que bate em mim. Não, bater não. Eu tenho certeza que não. Eu não respondo comigo. Eu sei que ela tá mais calma ali. Tá mais calma aí? Tá mais calma. Tá tudo bem. Tá definido não pagar mais? Não vou pagar. É complicado. Aí a gente não pode obrigar ninguém a pagar nada que não queira, né? Coisa rasgada. Eu acho que ela deveria trocar por outra mercadoria.
Ela não quer trocar? Porque tá vindo com esse desaforo. Aí é que eu não vou dar mesmo. Então você não faz uma forcinha, não vai pagar mais. Eu não faço. Não. Tem certeza? Manda ela trocar a bolsa, tá? Trocar por outra? Manda trocar por outra, tá? Eu vim pra você no porta-voz de uma nova proposta. Veja bem, ela se comprometeu ali a pagar a senhora, porém, se a senhora trocasse a bolsa dela. Mas eu falei pra ela que eu trocava a bolsa dela. Aí já estamos se entendendo. É, eu falei pra ela, eu troco sua bolsa, ela não quero que essa bolsa não presta. Não, mas agora ali ela se comprometeu a trocar a bolsa. Então vamos trocar. Opa, aí. O que é uma boa conversa, a gente não consegue resolver tudo, não, entendeu? Vocês são duas mulheres jovens, cheias de saúde, vocês têm que conversar. Ela troca pra senhora. Troca. Ué, eu troco. Aí a senhora cumpre a sua palavra? Eu cumpro. Dou dinheiro a ela. Eu queria trocar. O que eu falei pra você? Não, vou trocar, não vou te dar outra. Eu falei. Não, mas agora é importante falar. Eu te falei ontem. Ah, não, tá bom. Você quer trocar? Você quer trocar a bolsa? O que você falou pra mim? Você quer trocar a bolsa agora comigo? Não, vai te dou, ela você vai trocar. Eu te dou um cheque agora. Então me dá o um cheque. Então me dá a bolsa. Agora. Ai, meu Deus do céu. Não, você, só Jesus. Aí, ó. Uma boa conversa, a gente consegue resolver as coisas, né? Hoje em dia a gente tem que conversar. Não adianta brigar, gente. Vem cá. Não tô chateada com você. Dá um abraço agora, que eu quero ver dar um abraço. Tá bom. Quero ver dar um abraço. Dá um abraço agora, que eu quero ver. Aqui, escolhe aqui, ó. Mas eu falei com você no dia. Essa aqui mesmo? Essa aqui? Aí você está mentindo que eu pedi pra trocar. Essa aqui? Aí, vamos lá. Um abraço. Todo mundo. Cadê? Um abraço pra vocês agora. Ah, tem um abraçozinho. Passei lá, pai. Tá conversando, não é não? Então, tu quer brigar? Ela queria brigar. Não pode brigar. Tem que conversar, gente. Fiquem com Deus, tá? Obrigado. Vai, Bobi! Parou, liga! Pega o menino! Vem aqui! Vai morrer! Vai tomar! Copou a polícia GPM no Jardim Brasil! Jardim Brasil, apoia, Copô! Apoia, Copô, apoia! Vai, Bobi! Parou, liga! Pega o menino! Vem aqui! Vai morrer! Vai tomar! Copou a polícia GPM no Jardim Brasil! Jardim Brasil, apoia, Copô! Apoia, Copô, apoia! Indivíduo, boné, camiseta preta, tráfico de droga, correu com uma arma na mão, pinote a pé, CGP, ele tá no quadrilátero aqui, cerca o local, ele pulou uma casa aqui, tá nesse meio aqui. Ney, volta no local, pega no chão que ele jogou um monte de coisa ali, ele tá com arma na cinta. Como que ele tá? Como ele tá? Tá de camisa preta, calçadinho, tava de boné. Eu tenho que deixar o polícia aqui, porque eu vi onde ele entrou lá na frente, só que eu não posso sair daqui. Se ele pular o passo aqui, já era. Viu? Tem que ficar um Steve aqui, que eu vi onde ele entrou lá. Se ele sair por aqui e for pelo passo, eu vou entrar por lá. Viu? Vem comigo aqui que eu vi por onde ele entrou. Agora já cercaram ali, dá pra entrar onde ele pulou aqui. Por aqui, peraí. Pulou. Ele tá aqui, tá aqui. É, por aqui, é. Aqui, ó. Já tem polícia. Ó, moleque, deixa eu entrar aqui. Pulou aqui, Dani? Deixa eu ver. Gênio.
Entrou aqui? Outro. Viu? Já era? Pegou, pegou, pegou. Segura aí. É casa de madeira aqui, Pantani. Casa de madeira aqui, ó. Você tava servindo? Tava. Tava trabalhando? Não tava. Eu trabalho com adesivo. Não. Não, você não tava trabalhando com adesivo ali com os caras. O que tá acontecendo aí? Ai, Jesus, hein? É na sua casa aqui? Não, é minha casa. Então, mas ele não mora aqui, né? Não. Invadiu sua casa. Ai, olha. A gente precisa procurar as coisas dele ali, senhora. Tudo bem? Pelo amor de Deus. Assusta a gente. Os dois da moto. Ah, tá com eles? Beleza. Segurando os dois. Né? Chefe. Os dois da moto. Os dois indivíduos que ele tava vendendo a droga estão detidos lá também. Segura. Vamos trazer pra cá? Nós estamos organizando aqui a operação agora. É, vamos cercar o local, fazer uma varredura pra encontrar a arma e a droga que ele... Possivelmente nesse local aqui, que eu acompanhei, ele visualizei. Ele entrou aqui e eu fiz o cerco. Ele não saiu daqui, tá por aqui agora. Ele vem aqui, ele subiu aqui. Daí ele estourou a telha, ele tentou ir pra lá, mas ele estourou a telha e ele foi pra cá. Ele veio por cima do muro, daí ele vem, caiu e entrou dentro dessa casa de madeira. Foi onde que ele conseguiu esconder atrás de um sofá. Ele tirou a camiseta e o óculos na qual ele tava. E se abrigou ali. Foi quando eu puxei o sofá, ele tava atrás. Aqui pra lá, ele entrou por lá ou não entrou por lá? Entrou por assim, esse muro aqui. Ele, pelo passo, ele desviou do cachorro e veio aqui. Você viu ele passar então, sim? Eu não cheguei, meu cachorro que viu. O cachorro deu uma latida, latiu. É. Quando eu levantei da cama, tá assistindo, eu só vi a boca cair pra cá, ó. Virou pra ele. Eu falei pra um deles. Aí o também falou que ele lado tá lá. Você não viu se ele jogou nada no quintal, não deixou cair nada. Dentro da casa, a senhora não chegou a entrar? Não, senhor. Não entrou porque eu tava aqui e o cachorro não deixou. Há 30 anos que eu moro aqui, nunca vi a cara dele. Ele invadiu a casa da senhora aqui, não correndo aqui, né? É. Já deu o que passou por aqui. Aí que eu escutei o barulho de piso no telhado da mulher. Aí que eu levantei que eu vi todo mundo aí. Não conheço ele, nunca vi aqui. Quem que mora aqui, aqui na casa? Aqui nesse lugar, ninguém? Senhora, ele tava escondido aqui, a gente vai procurar aqui dentro. Ah, tá bom. Ai, fica aí, sossegado. Eu tô procurando aqui, ó. Filmou assim, né? Aqui tem crack, é mais ou menos umas 50 aqui. Vou fazer a contagem. Localizamos o indivíduo e droga. Não localizamos a arma por enquanto. Vamos dar mais uma procurada, mas já vamos conduzir para o DP para apresentar o que nós temos em mão. Baixa a cabeça. Já tem, quando adolescente, já teve passagem por tráfico, duas passagens e uma direção perigosa. E agora ele vai entrar no tráfico, já é maior de idade, vai ficar preso. Foi uma solicitação de 190, desinteligência entre um casal no bairro Santa Eulália. Estamos colocando para ver melhor a situação aí, que realmente está acontecendo no local. Boa tarde, quem que ligou pra polícia? Tem um casal dentro do ônibus aí falando muito palavrão, xingando entre eles aí, a gente não entende o que eles falam. E tá dando trabalho pra caramba aí. Né? Agora tá, a gente trabalha. Estão lá dentro ainda? Estão lá dentro do ônibus aí. Desce aqui pra nós conversar. Desce aqui. Aqui fora, o diabo não quer nem o diabo.
Ó, Pia, eu sou de Leandro, filha, ó, Pia. Desce aqui pra conversar comigo, então. Ah, não sei o que é, eu sou diabo. Ok, eu sou errado. Ah, fumo cigarro de fumo. Ah, cigarro, fumo, cigarro de fumo. Eu não era feio, eu não vou. Ah, olha, eu vejo outro, outro, pega outra coisa. Pega outra dúvida. Meu filho, aí eu não vi aqui, nós dois aqui, ó. Nós vamos ficar no fim. Certo? Eu sou de não, eu sou de não, filho. Eu não sou de. Desce então, vamos lá. Tá na frente, força, desce. Ah, pega perto. Senhora, vem aqui com a gente. Ah, na verdade, eu não quero. Ah, tá, senhora, que dia. Ah, ó, Lucila, Lucila. Ah, eu pego um, pego outro, pego outro. Onde que a senhora mora? Lá na frente. Onde que a senhora mora? Na Francisco. São Francisco. A pé, vocês estão indo aonde agora? A pé, aonde eu digo, não, filha. A pé, onde você vai? Roseira. Roseira. Então, mas o ponto final do senhor é onde? Aqui. Já não vai levar mais passageiro. Não. Você tem que descer aqui. Tem que descer aqui. Até agora não desceu do ônibus. Tá. Agora vamos descer. Aqui ele não vai mais pra lugar nenhum. Então, vocês vão ter que ir daqui a pé onde vocês estiverem indo. Ele não, aqui ele não vai mais. Tem que pegar outro ônibus? Tem outro ônibus que passa aqui ou não? Vai... Roseira, né, que a senhora quer ir? Roseira? Que eles estão falando. É na Roseira que a senhora quer ir? Esse ônibus vai para a Senhora das Dores. Então, do jeito que ele fala, nós não entendemos o que ele está falando. Então, ela quer ir lá para o Roseira. Tem outro ônibus que passa não, aqui para ela ir? Não, ela vai ter de ir lá no terminal. Do terminal ela vai pegar outro para lá. Quem que acredita com um barulho dizendo lá no terminal? E onde que ela consegue pegar esse terminal? A senhora entendeu? A senhora vai ter que ir lá no terminal pegar um ônibus da linha 11. Aí a senhora consegue ir lá no Roseira. Mas não quer pegar um ônibus. Hã? Não. Então a senhora vai ter que chegar lá no terminal e lá ver se alguém orienta a senhora para pegar. Tem que perguntar para alguém. 40 dias de casado. 40 dias de casado. Olha o 60. 46 anos. Olha, de casa na 12, 7 anos. Terça-feira, vou na cotinha. Na cotinha, vou quinta-feira. Então, o homem falou. Pra cá, todos os parentes. Não, eu moro no. Meu filho aqui, eu vou. Tchau, 9 quilos. São Francisco. Ah, 15 horas, 10 horas. 10 horas eu tô na garagem. Vou na cotinha. Vou meter, olha a espinosa. Aí da Bahia. Aqui é o ponto final do ônibus? Aqui é. O que tinha acontecido aí com o senhor? É, nós estávamos em horário de janta. Nós pegamos lá no terminal 18h20. Esse indivíduo já estava no ônibus. Agora ele veio do terminal até aqui. Falando aqui, gritando aqui, quem que aguenta, né, meu? A gente trabalha num serviço irritante e agora chegou aqui e não desce do ônibus, não tá entendendo onde é que ele vai. Ele fala. A gente pediu pra ele descer do ônibus e ele se recusou a descer. Inclusive, ele falou palavrões aqui comigo, aqui. Um agente falou palavrões. A gente pediu pra descer, naturalmente, porque é o ponto final da linha pra nós retornar e ele causou essa celeuma toda aí. O que a senhora vai fazer agora? Como é que vocês vão chegar lá na casa da filha? Ah, por isso. Ué, tem que pegar o ônibus. Ele não quer pegar o ônibus pra ir. Oi? Pegar o ônibus, tem que pegar outro ônibus pra ir pra lá. Vocês estão sabendo qual ônibus tem que pegar? É o 11. É aqui mesmo que sai? Não, tem que ter o ponto de ônibus. Aqui não é ponto de ônibus. Como é que vocês vão fazer pra ir lá com ele pra esperar no jeito que tá? Ele vai. Você tem um real aqui no bolso? Não. Não tem um real aqui no bolso, eu ia pagar no PIS, aqui no... Não tem um centavo aqui, mas é um centavo, um centavo por dia. Tem o bairro que a senhora quer ir, aqui do outro lado, o Jardim Roseira. É. Então a senhora vai ter que ir andando mesmo, porque o ônibus aqui não vai passar pra ir pra lá. E tem ponto de ônibus aqui perto?
Não, aqui não vai ter nenhum ônibus que vai pro Roseira. Tá bom? A senhora vai ter que ou ir a pé, ou ligar a filha da senhora, se tem alguém. Pega o legal, pega o diário, vamos levar. Mas não tem como aqui. Então não tem o que a polícia militar fazer. Tá bom? A senhora pode ir a pé, ou então tentar conversar com alguém da família da senhora pra alguém vir aqui buscar vocês, tá? A polícia militar ela não pode transportar ninguém na viatura que não seja parte de ocorrência, tá bom? Passa aqui, pega o ônibus, ó, passa aqui. O passa aqui ontem, eu vou de sexta-feira para sexta-feira, a Espinosa, 9 mil euros. Olha que é passar aquele ali, tudo, aquele de tudo. Ah, foi de ônibus, ah, de ônibus, não sou mais um. Beleza? Levanta.